Aqui está meu padrinho mesmo. Foi na igreja católica que a gente não é de lá, tá? O time da gente é de cá. Meu padrinho de Runcó, ele ali, ó. Bem novinho, hein? Tá? Ainda continua conservado, né? Com uma boa voz. Eu quero que ele louve o Xum. Eu tenho gente aqui que é da nossa raiz, né? Porque todo pernambucano veio do Nagô, veio da Umbanda, inventaram essas coisas novas de hoje, tá? Mas o nosso coração e o nosso axé permanece ligado a isso, tá? Umas três cantiguinhas, eu tenho 2 filhas, eu tenho muita gente aqui que tem o coração na vida.
para falar é porque tem certeza, tá? Eu não sou de muito elogio, tá? Eu não sei cessar areia, tá? Mas eu sei sentir o que o meu coração sente por ti e pela sua vida, viu? Aleluia! Eu quero ouvir, tanto lá em cima como aqui embaixo, eu quero que a mão de vocês rache. Eu quero que a mão de vocês rache. Nem que o meu coração exploda de tanta emoção. Eu quero uma lutar por rei. Kawo Kabiyesile para que alguns anos atrás no Xangô município a gente só tinha 5 cantigas para Xangô. E agora nós temos 13, 14, muito bom mesmo. Eu estou feliz com o tão certo, né? Roda de banda. Kawo Kabiyesile Xangô.
Kawo Kabiyesile. Airai banal bacoso. Única heroja única dolora. Yaga kuta obate tumade olona. Única fiere obate noro